Olá, meninas e meninos! Tudo bem com vocês? Para quem ainda não me conhece, meu nome é Cleo Zangarelli. Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal Cleo Zangarelli Biscuit. Espero de todo meu coração que você e a sua família estejam todos muito bem e em segurança, passando aqui para matar um pouquinho da saudade de vocês e para trazer para vocês aqui no YouTube mais uma novidade para quem não me acompanha nas redes sociais. Há pouco tempo eu fiz o lançamento de uma nova coleção de moldes Cleo Zangarelli pela lindinha da Lilica. Para você que ficou curioso ou curiosa para saber um pouquinho mais, eu convido vocês a me seguir lá no Instagram. Os meus dois perfis estão aparecendo na tela aí para vocês. Lá, junto com a página da lindinha da Lilica, nós fizemos o lançamento dos meus moldes. Eu já tinha alguns moldes pela lindinha da Lilica, agora é uma nova coleção. E hoje eu trago para vocês um dos lançamentos, que é o molde Coruja Marcada Cleo, que é esse aqui, muito, muito fofo. E o que nós vamos fazer hoje, Cleo Zangarelli? Vamos fazer uma lembrancinha para o Dia das Mães, que é uma data importante aí, que já está se aproximando. Espero de todo o meu coração que esse vídeo seja útil e que vocês gostem. Vou mostrar para vocês, ó, nós vamos fazer essa pecinha aqui, tá? É uma caneca decorada. Eu sou suspeita para falar, porque graças a Deus eu sou sempre apaixonada pelos meus trabalhos e é feito sempre com muito carinho. Eu espero de todo o meu coração que você também goste. Se você puder, por favor, não esquece, já dá uma curtida nesse vídeo, deixa teu comentário aí, me diz o que que você achou desse vídeo. Se tiver outras sugestões de vídeo, quiser mais opção de caneca decorada, só deixar nos comentários aí, por favor. Para você que ainda não me conhece, muitíssimo prazer. Eu sou a Cleo Zangarelli, seja bem-vindo e bem-vinda ao meu canal. Espero de todo meu coração que aqui você se sinta em casa e encontre conteúdos que vai ajudar você e a sua família também. Não esqueçam de me seguir lá nas redes sociais, que eu tô sempre postando novidade para vocês. E não me esqueci, tá? Em breve eu começo a mostrar para vocês os preparativos da festa de 1 ano da Gabriela e vídeos de passo a passo também. Sem mais delongas, vamos para o nosso vídeo de hoje. Espero de todo o meu coração que vocês gostem. Vamos aprender a fazer essa caneca decorada aqui para presentear a nossa mamãe tão querida e tão amada? Espero de coração que vocês gostem. Um gesto simples que eu faço, mas com toda a minha sinceridade, o meu coração, com muito amor e muita gratidão a esse Deus maravilhoso que cuida de tudo. E a cada um de vocês, pelo todo carinho demonstrado. Beijo carinhoso, amo vocês e agora sim, vem comigo fazer essa caneca decorada. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day. Vamos começar então pelo tronco, aonde a nossa corujinha vai ficar. Eu vou utilizar aqui essa caneca. Essa é uma caneca de 400 ml, porém ela não é de louça, ela é de plástico. Eu achei lindo demais essa caneca aqui, eu gostei muito do material, comprei no Shopee. Ela veio assim, ó, duas canecas, paguei seis, se eu não me engano, acho que R$ 6,90 nas duas canecas que estavam em promoção. Se vocês quiserem, depois vocês entrem em contato comigo no Instagram, que eu passo para vocês a loja direitinho onde eu comprei, tá? Então eu vou utilizar ela. Ela tem 400 ml, como vocês podem ver. Então eu vou começar pelo tronco. Eu vou utilizar a cor castanho da minha amada Policol. Para o tronco, eu vou utilizar 10 gramas de massa. Vou aproximar aqui um pouquinho para ficar melhor para vocês verem. 10 gramas, bolinha bem redondinha, sem nenhuma rachadura. Dessa bolinha, eu vou fazer um rolinho. Eu vou deixar esse rolinho com a mesma espessura em toda a extensão. Deixa eu pegar minha régua aqui para medir para vocês. Mexi com a câmera, perdão. Ó, ele vai ficar com 7 centímetros e meio de comprimento. 7 centímetros e meio. Eu vou dar uma leve achatada aqui na minha bancada. Vou pegar uma tesoura. Aí nos cantos aqui, ó, que eu vou cortar uma e duas, para formar três galinhos aqui.
Eu vou pinçar, vou tirar essa marcação de tesoura e vou ajeitando aqui, ó. E do outro lado, eu vou cortar só uma vez no meio. E vou dar uma leve afinadinha aqui, ó. Essa marcação aqui de tesoura, vou pegar uma esteca, pode ser a gravata ou de faquinha da Blue Star. E vou tirando aqui, ó, essa marcação de tesoura. Vou fazer a mesma coisa do outro lado. Eu vou afinando aqui um pouquinho, ó, levemente as pontas, mas aqui é gosto, vocês vão fazer como vocês acharem melhor. Lembrando que é um aplique, então aqui na parte de trás eu tenho que deixar achatadinho. Aí aqui vocês vão dando o movimento que vocês quiserem, ó, para esse galinho aqui. Ah, ele vai ficar dessa forma aqui. Aí eu vou pegar o meu marcador de tronco da Blue Star e vou fazer algumas marcações aqui, ó, no meu tronco, dessa forma aqui, ó. Aí eu vou marcar ele todinho. Cléo, não tenho esse marcador. O que que você pode fazer? Pode pegar a esteca faquinha da Blue Star, ó, e fazendo algumas marcações aleatórias aqui, que também dá super certo. Então você vai trabalhar com o que você tiver aí, ó. Vendo? Vai deixá-la toda marcadinha dessa forma. Vou pegar a minha caneca. Na hora de vocês colarem, meninas e meninos que estão começando agora, é importante vocês saberem que tem que saber se o cliente de vocês é destro ou canhoto. Destro para quem pega com a mão direita, canhoto para quem pega a mão esquerda. Se a minha cliente é destra, pega na mão direita, então eu vou colocar com a alça virada para minha mão esquerda. Se ela for canhota, eu tenho que colar desse lado, então a alça vai ficar na minha mão direita. Então você pergunte isso pro seu cliente, que parece que é uma coisa boba, mas muitas das vezes pode dar problema na hora de entregar pro teu cliente. Então sempre pergunta: você é destro ou canhoto? Para você saber em que lado você tem que colar o aplique, certo? Então aqui, ó, eu vou colar, eu vou pegar a cola instantânea da Policol de alta viscosidade. Passei cola aqui. Então no meu caso eu sou destra, vou colocar a minha alça pro lado esquerdo. E vou colocar bem aqui embaixo, ó. Passei a cola instantânea. Vocês podem fazer a junção da cola lantejoula com a instantânea também. Embora a instantânea no plástico ela vai aderir bem, ela não vai desgrudar depois, ok? E vou colar aqui, ó. Vou só fazer algumas marcações novamente, que a cola acabou saindo depois que eu apertei. Pronto, ó. Procurem verificar se tá tudo bem agarradinho na caneca. E ela vai ficar desta forma aqui. Para vocês terem uma noção, ó, de espaço que eu deixei embaixo, 1,5 cm, mais ou menos, daqui da base. Aqui, ó, mais ou menos um dedo. Aqui eu sei que cada dedo tem uma espessura, mas 1,5 cm da parte de baixo é o suficiente se a caneca de vocês forem desse tamanho aqui. Fiz isso aqui. Eu vou deixar secar de cabeça para baixo, ou ela deitadinha desta forma aqui, e vamos fazer a coruja. Bom, para nós fazermos a coruja, eu vou trabalhar com o meu molde, que é da última coleção Cléo Zangarelli, pela Lindinha da Lilica. O site da Lindinha da Lilica tá aparecendo na tela aí para vocês: www.lindinhadalilica.com.br. Vou utilizar o molde coruja marcada Cléo. Lembrando que você, na compra de qualquer molde da linha Cléo Zangarelli no site da Lindinha da Lilica, é só me mandar mensagem no direct do Instagram com o comprovante, que vocês vão ganhar a aula do grátis do curso pago lá no Facebook do Pote da Chiquinha e do Chaves, certo? Então aqui, ó, nós vamos montar com esse molde aqui. Vou trabalhar com a massa cinza claro. Como é que eu cheguei nesse tom aqui? Eu paguei 48 gramas de massa super branco da Policol e coloquei 0,5 g da massa cinza também da Policol, certo? Então nós vamos aqui, ó, começar pela base do roxinho, que é essa aqui. Ela já tá toda marcadinha, como vocês podem ver. Tô trabalhando com aplique, então eu não vou pesar, eu só vou preencher essa cavidade. É um aplique, como eu falei para vocês, então eu vou deixar bem rente ao molde. Ó, não vou deixar acima e vou desenformar. Ó, ele sai bem marcadinho, como vocês podem verificar aí. Ah, então eu tirei a base.
Agora, eu vou tirar a parte do corpinho, que é essa aqui. Eu vou tirar aqui, ó, uma barriguinha na cor amarelo. Eu peguei o amarelo claro da Policol e vou preencher somente essa parte aqui de baixo. Ele tem uma divisão que dá pra perceber certinho essa divisão. Então, eu vou preencher ali, ó, sem pesar mesmo, até aquela marquinha limite do molde, ó, bem ali no fundo, tá? Vou procurar deixar dentro daquela cavidade. Aí sim, eu venho com a massa cinza e vou terminar de preencher aqui, ó, o meu molde. Vou tirar o excesso. Ó, não tem mistério, só preencher. Bem simples de fazer. Deixar retinho atrás e vou desenformar. Ó, olha que gracinha que ele fica. Vou pegar uma esteca de agulha da Blue Star e vou passar aqui nas laterais, ó. Só pra tirar aquela marcação do molde mesmo. Certo? Aí, aqui, na base da cabeça, o que que eu vou fazer? Com a esteca de agulha, bem no meio, ó. Eu vou fazer direita e esquerda. Por quê? Pra eu encaixar o corpinho aqui, ó, pra facilitar a minha vida. Eu vou pegar meio palito de dente, tô usando palito de bambu. Vocês podem usar o arame galvanizado que vocês estiverem acostumadas a utilizar aí. Vou fazer o furinho aqui. Minha massa, ela tá bem fresquinha, mas eu vou passar um pouquinho de cola branca nesse palito e vou encaixar aqui, ó. Pronto. A base da minha coruja, ela tá prontinha. Bom, pra nós fazermos as patinhas, os pezinhos, eu vou usar essa parte aqui, vou usar a massa na cor preta. E aqui, eu só vou preencher esta parte aqui, desta forma, e vou desenformar. Ó, ela já sai bem marcadinha. Vou tentar mostrar pra vocês, não sei se a minha luminosidade tá ajudando. Aqui no meio, eu só vou terminar de separar os dedinhos e vou remarcar a separação dos outros dedinhos aqui, ó. Desta forma, aqui. Eu vou pegar a minha corujinha, vou passar um pouquinho de cola branca nessa parte aqui de baixo e vou colar ela aqui, ó. Cola ela direitinho. Eu gosto de pegar a esteca faquinha, ó, e empurrar um pouco desta massa para me certificar que não vai ficar nenhum espaço entre a massa do corpo e a massa do pezinho. E vou só remarcar aqui a divisão, ó. Vendo? Ela vai ficar assim. Eu vou pegar a minha cola e vou colar, ó, ela aqui na minha caneca. Vou colar com o pezinho aqui, ó, no galho, tá? Então, eu vou levantar ele aqui, ó, colocar de perfil pra vocês entenderem. Ele vai ficar pra cima. Vou colar o corpinho bem na caneca e os pezinhos aqui no galho dessa forma. Vou passar a cola instantânea da mesma forma que eu fiz na parte de baixo. Ó, passei a cola instantânea e vou colar ele aqui bem centralizado no meu tronco. E vou pressionar, ó, ele aqui. Ele não, ela no caso, né? Vai ficar dessa forma aqui. Agora, nós vamos fazer a parte do roxinho da nossa coruja. Então, vou pegar novamente a massa na cor cinza e vou tirar esta parte aqui, que são a base, que é a base dos olhinhos. Eu vou só preencher ele aqui, ó, sem mistério nenhum. Deixar aqui bem bonitinho. Passo o gordinho da mão para tirar qualquer digital. Não tô deixando nada acima do limite do molde. E vou tirar. Ó, ele já sai bem marcadinho. Aqui é a parte de cima. Essa parte que é mais curvadinha aqui, ó. Tá vendo que aqui tem uma entrada maior? É onde eu vou colocar o biquinho da minha coruja. Então, eu vou pegar aqui a minha caneca. Vou passar um pouquinho de cola branca aqui na base.
E vou colar os olhinhos aqui, ó. Desta forma. Aonde tem aquela entrada ali, eu venho com a esteca de agulha da Blue Star e vou só reforçar aqui para eu encaixar o biquinho ali. Ele já vem desfiadinho, tá vendo? Mas ele tá um pouco amassado. Então, o que que eu faço? Eu pego um palitinho de dente e vou só dar uma leve puxadinha aqui, ó, acompanhando já toda aquela marcação que tem, ó. Vou puxando mais um pouquinho aqui, dessa forma. Isso aqui é mania, tá? Cada um trabalha da forma que achar melhor. Fiz isso aqui. Vou pegar o olhinho adesivo. Deixa eu apoiar minha caneca aqui. Vou usar o olhinho adesivo da minha parceira Cida Ribeiro. O contato tá aparecendo aí na tela pra vocês. Só vocês entrarem em contato com ela, que ela manda por carta registrada para todo o Brasil. Esse aqui é da linha Não Resinados, mas eu já mostrei aqui no canal como é que faz para resinar. Tem a linha de resinados também. O código que eu estou utilizando é o CR63, tamanho G, 30 pares, que vem essas cores: castanho, lilás e verde. Vou usar o verdinho e vou posicionar ali onde tem aquela marcação mais forte, ó. Eu vou posicionar o meu olhinho adesivo ali. Como eu sempre falo para vocês aqui no canal, independente do olhinho ser resinado ou não, eu sempre vou aprofundar o olhinho na minha massa. Então, venho com o auxílio de alguma esteca, pode ser o cabo do pincel também, e vou aprofundar o olhinho aqui na minha massa, para que ele não saia depois que secar. Vai ficar assim. Vou pegar cílios postiços para colocar aqui. Pronto, meninas e meninos, ó, coloquei aqui os cílios postiços. Não mostrei como é que eu coloco, porque eu já mostrei várias vezes aqui no canal. Eu peguei um pedacinho bem pequenininho e coloquei ali. Lembrando que os cílios postiços é opcional, ok? Aí, nós vamos fazer o biquinho já da coruja. Eu vou pegar novamente a minha massa na cor preta e vou tirar, ó, essa parte aqui, que é o biquinho da minha coruja. Não tem mistério. Eu vou só pegar uma quantidade pequena de massa preta, vou posicionar ali dentro daquela cavidade e vou tirar ela aqui, ó. Sai o biquinho direitinho da minha coruja. Eu não vou fazer marcação nenhuma, mas vocês podem fazer se assim vocês acharem melhor. Vou pegar um pouquinho de cola branca, vou passar aqui, ó, na cavidade e vou colar o biquinho aqui, ó. Encaixar desta forma aqui, desse jeitinho aqui, ó. Olha que graça que fica. Assim. E vou fazer as asinhas. Pra tirar as asinhas, meninas e meninos, eu vou pegar o mesmo tom que eu tô usando pro corpinho. E vou preencher aqui, ó, a parte das asas. Aqui nesse molde já vem as asinhas direita e esquerda. É um molde bem simples de usar. Ele é prático e fica lindo. Você pode brincar com as cores aí, fazendo a cor que você ou teu cliente achar melhor. E fica muito legal. Ó, preenchi aqui a asinha direita e a asinha esquerda. E vou desenformar. Vou mostrar pra vocês, ela já tá toda marcadinha, tá vendo? Eu, como sempre, gosto sempre de reforçar as marcações, independentemente do molde que eu estiver utilizando. Seja meu ou de uma outra pessoa, eu sempre reforço as marcações. E vou fazer a mesma coisa na outra, ó. Vou só reforçar aqui. Desse jeitinho. A posição das asinhas, meninas e meninos, vocês vão colocar como vocês acharem melhor também. A minha eu quero colocar para dentro. Então, o que que eu vou fazer? No lugar da direita eu vou usar a esquerda. E no lugar da esquerda eu vou usar a direita. Como assim, Cléo? Vocês vão entender. Ó, deixa eu colocar aqui no molde para vocês entenderem. Aqui seria a direita e a esquerda, né? Então, eu vou usar essa para a esquerda e a outra para a direita. Porque eu quero colocar as asinhas para dentro, ó. Eu quero nessa posição aqui. Mas, como eu falei para vocês e volto a repetir, vocês vão colocar as asinhas como vocês acharem melhor. Ó, eu quero colocar minha asinha fechadinha aqui. Tá vendo, ó? Você pode fazer com a asa aberta também, se você achar melhor.
Passei bem a cola ali na lateral, ó, como eu tô colocando o biscuit no biscuit. Só a cola branca é mais que o suficiente. Vendo? Fiz as minhas asinhas aqui fechadinhas. Olha que graça que ela fica. Vou deixar, ó, secando de cabeça para baixo por enquanto. Aí nós vamos para os acabamentos finais, que são os detalhes da parte de cima da cabeça, essa parte aqui. Para que essa parte, Cléo? Para fazer aquele detalhe da coruja. Então eu vou pegar aqui, ó, e vou preencher essa parte. E vou tirar ela duas vezes, ó. Vou tirando aqui os excessos. Ó, preencho, deixo bem rente ao molde e vou tirar. Ó, ele sai com bastante facilidade. Vou tirar outro. Pronto, ó, tirei dois aqui e nós vamos colar na nossa coruja. Então, eu vou pegar um pouquinho de cola branca. Eu vou passar aqui em cima, ó, nessa curvatura. Entre a base da cabeça e o olhinho, ó. Vou passar mais ou menos até a metade aqui. Vou pegar essa ponta mais fina. Vou colocar aqui nessa curvatura, ó. E vou descer aqui. E vou dar uma dobradinha desta forma. Vou fazer a mesma coisa do outro lado, ó. Dou uma apertadinha na ponta. Venho aqui no meio, passo por cima. E fecho aqui. Fecho não, gente. Tô toda atrapalhada com as palavras hoje, me perdoem. Ó, eu dou uma viradinha aqui na ponta. Vou pegar o palitinho de dente ou qualquer esteca de ponta e vou desfiar esta base aqui. Ah, Cléo, não quero desfiado. Pode deixar lisinho. Fica a critério de cada uma de vocês. Eu acho que desfiado fica mais fofinho, mas fica a critério de cada um. E vou, ó, sem mistério, eu vou só desfiar essa massa aqui. Bem simples de fazer. Ó, vou puxando ela todinha desse jeitinho aqui. Pronto, meninas e meninos, ó, desfiei aqui, como vocês podem ver. E agora não tem jeito, eu vou deixar ela secando para depois fazer a parte da pintura, colocar algum adereço, como laço, alguma coisa. Essa parte aqui, ela tá prontinha, vou deixar ela secar. Como eu falei para vocês, é um molde bem simples de fazer, de usar. Tá? E ele fica simplesmente lindo. Tô usando como caneca, mas tem outras opções que eu mostro pra vocês depois. Então, eu vou deixar ela secar deitadinha aqui. Depois, eu volto pra nós continuarmos. Pra nós fazermos a parte da decoração do tronco, eu vou utilizar essas duas mini réguas da Blue Star. Essa aqui de flor miosote. Miosote não, perdão, margarida. E essa aqui de folha. Essa eu vou tirar na cor amarela, que é a cor do peitinho da minha coruja. E essa aqui eu vou utilizar na cor verde. Eu vou mostrar pra vocês nessa régua aqui, mas a forma de tirar nas duas é a mesma coisa, só vou modificar a cor. Eu peguei aqui um pedaço de cor amarelo claro da Policol, abrindo a espessura de 3 milímetros. Vou colocar a parte do corte por cima, pra cima. Vou colocar a massa e vou passar o meu cortador aqui maciço da Blue Star, assim. Tem quem goste de tirar ao contrário, cada um trabalha da forma que achar melhor. Eu acho que assim fica mais prático e não fica nenhuma rebarba ali de cortador. Aí, o que que eu faço? Ó, eu venho com o meu dedo indicador e vou dar, ó, uma esfregadinha, um carinho aqui na parte de cima. Ele vai descer um pouquinho. Eu pego uma esteca de agulha e aqui no meio, ó, eu só dou uma leve empurradinha pra dentro. E aqui ele vai sair, ó, a minha florzinha. Desta forma aqui. Se por acaso ficar alguma rebarbinha aqui do lado, ó, só pegar a esteca faquinha e tirar. Ele tá prontinho. Muitas das vezes não sai rebarba, ó. Só você esfregar bem ali pra tirar os excessos de massa, que ele sai sem rebarba nenhuma. Ó. Assim. Ah, dá uma esfregadinha aqui na mesa, ó. Porque aí qualquer rebarba que tenha ficado ali, ele não sai. Vou empurrando aqui pra dentro. Ó. Dessa forma aqui. Então, eu vou tirar vários. Qual a quantidade, Cléo? Vai ficar a critério de cada uma de vocês, tá, meninas e meninos? Aqui eu vou tirar algumas, depois eu vou só decorando lá na parte da caneca. Lembrando que as florzinhas eu vou colocar
nessa cor amarela. E as folhas eu vou tirar na cor verde. Umas com as outras depois eu vou sobrepor, ó, dessa forma aqui. Vou sobrepor uma na outra, desencontrada aqui. Vou pegar um próprio estequinha de agulha ou um mini boleador da Blue Star, ó. E vou fazer uma cavidade aqui dentro. Que aqui eu posso colocar a cor de uma outra massa pra fazer o miolo da minha flor. Aí eu fico com dois modelinhos aqui, ó. Fica bem legal pra trabalhar com essas mini réguas da Blue Star. Lembrando que a verde vocês vão fazer da mesma forma na cor verde. Lá nós fazemos a palavra mãe, eu vou utilizar essas réguas ejetoras de alfabeto da Blue Star. Você pode utilizar um molde, o que vocês tiverem aí para formar a palavrinha mãe. Então, eu peguei minha régua niveladora de 3 milímetros da Blue Star, rolo branco maciço e abri um pedacinho de massa aqui nessa espessura. Estou usando o amarelo, que é a cor que eu preferi trabalhar. Vou pegar a letra que eu quero tirar, que aqui no caso eu vou tirar a M. Lembrando que na hora de usar essa régua, meninas e meninos, vocês vão sempre colocar a massa aonde tem essa parte aqui aberta, tá? A outra parte fechadinha é onde nós vamos ejetar. Então, eu coloco aqui a massa sobre essa parte, no caso, sobre a minha letra que eu quero tirar. Passo o rolo branco maciço e vou vir, ó, com aquela parte fechada e vou pressionar ela aqui, ó. Ela vai ejetar e a letrinha, ela vai sair direitinho desta forma aqui, ó. Eu resolvi não texturizar a letra, mas vocês podem texturizar se vocês quiserem. Então, vocês vão pegar a régua niveladora de letras da Blue Star e vai tirar a palavrinha mãe. Aqui eu já tirei a outra palavra, a outra letra A e a E. E para formar o tio, o que eu fiz? Eu peguei e tirei com a letra I, tirei desse cortador a letra I e fiz essa curvatura aqui. Eu coloquei a ponta para baixo e a outra ponta para cima, para formar o tio da minha palavrinha, certo? Fizemos isso aqui, nós vamos colar lá na caneca. Deixa eu mostrar para vocês aqui o que eu fiz, que eu achei que meu celular tava gravando, mas meu celular tá dando tilt e essa parte eu não gravou. Mas não tem nada demais, eu só colei aqui as flores que eu tinha tirado aqui no tronco e coloquei também as folhas, ó, aleatórias. A parte da decoração vocês vão fazer da forma que vocês quiserem. Essa massa aqui, ó, mesclada, o que, que eu fiz? Eu usei o verde oliva da minha amada Policol, eu usei ele puro e clareei um pouquinho para ficar um tom mais claro. Aí ficou esses dois tons aqui, ó, ficou super fofo, eu super amei. Aqui depois eu vou colocar o miolinho. Aí a palavra mãe, meninas e meninos, eu vou optar em colocar aqui na parte de cima, ó. Se vocês quiserem colocar na lateral, vocês vão fazer da forma que vocês quiserem. Como eu falei pra vocês, é tudo questão de gosto. A parte da decoração vocês vão fazer como vocês acharem melhor, tá? Eu vou pegar então a minha cola instantânea e vou colar ela aqui. Por que que eu não tô mostrando colando com a cola instantânea? Porque eu tô medo de manchar a minha placa aqui, tá? Porque a minha cola, ela tá vazando. Então, eu vou passar a cola instantânea e vou colar aqui sem nenhum mistério. Pronto, meninas e meninos, ó, colei aqui. Colei aqui nas laterais algumas flores e as folhas. Como eu falei, volto a repetir, a parte da decoração vocês vão fazer da forma que vocês acharem melhor. Eu sou suspeita pra falar, mas eu tô apaixonada, acho que ficou muito fofo. Depois eu vou fazer o miolinho aqui, posso fazer com tinta, posso colocar uma meia pérola. Vai fazer da criatividade de vocês aí, tá? Pra eu sombrear agora essa parte da caneca, eu vou deixar essa parte aqui secar, tá? Então, eu vou deixar secando aqui, ó, apoiada na alça. E depois eu coloco ela em pé normalmente, tá? Vamos respeitar o processo de secagem pra sombrear. Bom, meninas e meninos, a caneca tá finalizada. Eu, mais uma vez, achei que meu celular tava gravando, mas o celular tá uma benção. Eu tô vendo que eu vou ter que trocar a memória dele. Mas o que eu fiz aqui foi bem simples. Eu peguei a tinta preta, um pincel de cerda bem fininha e passei aqui, ó, na parte desfiadinha. Aí fiz algumas manchinhas bem pequenininhas também na asa. Com a tinta branca, eu fiz o miolinho das flores. Fiz os três pontinhos nas folhas,
aqui no tronco, fiz na corujinha também, fiz um risquinho pequenininho no biquinho dela. Aqui eu fiz o poá na letrinha e passei aqui, ó, o glitter, passei um pouquinho de cola branca e joguei um pouquinho de glitter dourado na parte da palavrinha mãe, só pra dar esse brilho lindo aqui. E a caneca tá finalizada, bem simples de fazer, fácil, rápido, sem nenhum mistério. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando que eu utilizei o meu molde da linha Cleo Zangarelli pela lindinha da Lilica. Molde coruja marcada Cleo. Só entra lá no site para vocês adquirirem esse molde aqui. Se você puder, por favor, dar uma curtida nesse vídeo. Deixa teu comentário aí. Se você quiser que eu traga mais opção de caneca decorada para o Dia das Mães ou para o Dia dos Namorados, que será o próximo, a próxima data importante aí, deixa nos comentários que vai ser um prazer, como sempre, atender o pedido de vocês dentro do possível. Gratidão, como sempre. Um beijo carinhoso. Amo vocês. E fiquem todos com Deus. Every single day, I'm gonna make it.